Salve, salve, alunos do primeiro ano A e do primeiro ano B! Nós estamos numa aventura das letras, não é mesmo? Aprendendo a ler, a escrever. Acho que parece uma tarefa fácil, mas não é não. O papai e a mamãe também passaram por esse processo. E de pouco em pouco, nós vamos aprendendo a ler e a escrever pequenas, médias e grandes palavras também. E aí, você se lembra da última letra que nós estudamos? A letrinha R. Muito bom! Hoje eu trouxe para vocês essa letrinha. É a letrinha S. O nome dela é S. E o sonzinho dela é S. Muito bom! Você está ficando craque na consciência fonológica, no som das palavras, no som das letras.